vamos para o nosso primeiro exercício de escrita. Eu vou deixar 2 minutos para tu escrever. Esse primeiro exercício ele é meio que um aquecimento, tá? É, eu vou deixar 2 minutos só para tu escrever. E aí, eu quero que tu escreva a partir do momento que eu botar a música, 2 minutos, e aí tu escreve o que vier, sem ficar olhando se tá bom ou se não tá. Deixa o teu sensor, o teu corretor ortográfico, o teu professor Pasquale, deixa ele de lado, ele não é importante neste momento. Só deixa vir o que tu sentir que vai pro papel. Eu quero que tu escreva uma memória boa que tu tem. Primeira que surgir, escreve, vou botar aqui a música, 2 minutos. Próximo exercício de escrita, eu também vou dar 2 minutos. E aí, a gente vai dar uma mergulhadinha um pouquinho mais profunda. Na oficina, a gente aprofunda bem mais, porque a gente tem mais tempo, óbvio. Mas essas perguntas, elas podem te ajudar também a tu fazer em casa no teu momento. Primeiro eu vou dar uma instrução para que tu... Vou conversar com o sensor que tá aí na tua cabeça, que ele tá na minha também, que ele tá sempre, e que às vezes a gente não consegue escrever porque ele fica aqui assim. O que eu encontrei sendo bem eficaz é conversar com esse sensor, e o que mais me ajuda é retomar algum nível de ritual, então parar um pouco, acender uma velhinha, colocar uma música. Eu sempre gosto de ter música ao fundo, por isso que eu sempre coloco, nas oficinas também tem uma, cada oficina tem uma playlist de músicas pra botar no fundo. E, então, ter esse ritual, essa preparação para tu escrever, pegar algo, o suporte que seja mais fácil para ti, então, é muito importante. O medo, ele é muito valioso, porque é uma grande parte que nos mantém vivos. A gente já escapou de muitos perigos nessa vida por causa dos nossos medos. E a gente já tomou decisões muito acertadas por causa dos nossos medos. Neste instante, nos próximos minutos, não é necessário que tu esteja aqui com a gente, senhor medo, senhor sensor. O que vai sair daqui não é algo que oferece risco para mim nem para a pessoa que está aí escrevendo. É algo que é importante que seja olhado, é importante que seja observado. A gente não precisa se questionar sobre estrutura, sobre importância do que é dito. É livre. Deixa vir os sentimentos, as sensações e as emoções sem filtro. É só pra ti.
tu pode fazer o que tu quiser com o que tu escrever daqui pra frente, mas neste momento, escreva. E a pergunta é: o que eu preciso deixar pra trás, mas não consigo? E aí, mais 2 minutos para escrever o que tu aprendeu sobre você mesmo, você mesma, o que tu aprendeu sobre ti nesses últimos meses, com tudo que tá acontecendo, né, por aí, dentro e fora. O que tu aprendeu sobre ti nos últimos tempos? 2 minutos.